Sara Freitas e hoje no meu aniversário eu venho com um vídeo para tirar dúvidas de vocês, dúvidas muito recorrentes, muito frequentes que eu vejo nos grupos de brasileiro. E vamos começar o vídeo. E claro, antes de qualquer coisa, você já sabe, dê o seu like, compartilhe, comente e vamos lá. Então, como eu disse no começo, hoje é meu aniversário, estou com bom humor, estou feliz, estou contente. E vim aqui para ajudar vocês hoje e explicar algumas coisinhas que muita gente pergunta. Tem algumas respostas que são meio grosseiras nos grupos de WhatsApp, desculpa, de Face, né? Que é dizendo, ah, procurem por vocês mesmos. Mas a galera não lembra que antes de vir também tinha suas dúvidas e não sabia tudo, né? Então não tem nenhum problema perguntar e ter essas dúvidas. Por mais que a gente aqui ache óbvio, né? Não tem nenhum problema perguntar. Então eu vim aqui hoje pra te ajudar com isso, tá bom? E a primeira pergunta que fizeram, que fazem, que eu vi bastante, é que você precisava do Enem pra fazer a faculdade. Gente, o Enem é uma modalidade brasileira, tá bom? E as universidades têm a sua forma de ingresso, né? Cada universidade tem a sua forma de ingresso, que não é como o Enem, não é uma prova, sim, e sim um curso curtinho de 3 meses e tal, não sei, depende da faculdade, depende da universidade. Por exemplo, La Plata nem sequer te pede o curso de ingresso, você já entra direto na sua carreira, né? E já começa fazendo medicina. Não quer dizer que é mais fácil, cuidadinho aí. Você tem que fazer as matérias, você tem que estudar essas matérias, né? E aí você tem o CBC da UBA, você tem o UBA 21 também da UBA, você tem. Os cursos de ingresso do La Matança, você tem cursos de ingresso de outras universidades, e aí você faz esse curso de ingresso, que é como uma introdução da carreira, né? Introdução da faculdade, e aí você começa em si o que você vai estudar, né? A carreira que você vai estudar. Ana, onde eu posso doar roupas usadas? Gente, se vocês não conseguirem alguém, né, que você conheça, que peça, que queira, que esteja precisando, as igrejas daqui, que é Caritas, eu acho que chamam, eles recebem roupas, sapatos, casaco, tudo que você tiver para doar, eles recebem. Então, qualquer igrejinha que tenha perto da sua casa, você pode ir lá e pode deixar o que você tiver para doar. Também vi uma pergunta muito curiosa que era: dá para morar na capital e estudar em La Plata? Gente, não. Dá, mas você vai cansar já, não, acho que não dura 3 meses, você vai cansar, porque é muito longe, é 1 hora e meia, 2 horas de ônibus, né? E você vai e volta, vai e volta, vai e volta. Então convém você morar diretamente em La Plata, inclusive porque em La Plata, pelo que eu estive pesquisando e escutei, em La Plata tem até os aluguéis mais baratos. Então, te convém estar pertinho. E tá, a mesma coisa, eu li alguém perguntando se dava para morar na capital e estudar em Rosário. Gente, Rosário é muito longe da capital para você ir e voltar todos os dias. Não faça isso com você e com seu corpinho, por favor. Depois, vi também que perguntam bastante: é mais barato comprar eletrônicos no Brasil ou na Argentina? Isso vai depender de que tipo de eletrônico você está procurando, do tamanho, do que é, para que serve, sei lá. Por exemplo, celulares. Eu acho que aqui pode chegar a ser até mais barato, porque se você tiver reais, você tem a vantagem no peso, né? Então, por mais que tenha o mesmo preço, né? Na cotação, como chama? Na cotação oficial. Então, quando você trocar aqui, você vai ter uma vantagem. O que vocês podem fazer, se vocês tiverem um conhecido, né? Uma pessoa conhecida que tá aqui e vocês estão aí,
pedir para essa pessoa procurar no Mercado Livre e o que vocês querem procurar, o que vocês querem comprar e perguntar quanto tá. Fazer pela cotação paralela do dia e a cotação do oficial, e aí vocês vão ter uma noção mais ou menos do preço, né? E o quanto vocês conseguiriam né, de vantagem no produto estando lá e estando aqui. Outra perguntinha muito frequente, e eu acho até importante, porque nos dias de hoje, nas épocas de hoje que estamos vivendo, acontece isso bastante com as pessoas que querem morar aqui, né, em Buenos Aires para estudar ou porque gosta e tem um trabalho remoto lá no Brasil, né? E essa pessoa quer saber como vai receber o dinheiro, se vai poder trabalhar, se, né? Sim, você pode trabalhar com seu trabalhinho do Brasil aqui, não tem nenhum problema. Faz correlação com meu vídeo anterior, né? Aqui eu vou deixar aqui o card, de que vocês têm que ter a conta do Brasil e a conta aqui, uma conta bancária aqui na Argentina. E aí você faz a sua transferência para o seu CAMI de confiança e esse CAMI de confiança manda para você na continha daqui de Buenos. Então, não tem nenhum problema. Se a sua empresa não tem problema, você pode ir lá comunicar que você está se mudando e tal, e se pode manter o trabalho e, né, se mudar como você quer, maravilha. Falando um pouco, né, sobre o assunto da roupa para doar e tal, e isso, tem um dado muito curioso para falar para vocês, que aqui a gente tem bazar, sim, e o nome do bazar é Feria Americana. Feria Americana, que também, se você tiver essas roupinhas que você não, né, que encontrar um destino, você pode ir nessas feiras americanas, deixar a roupa aí e quando vende essa roupa, a pessoa te contata, né, te liga, te chama, te manda um WhatsApp e te avisa que vendeu essa roupa e uma porcentagem disso vai para você. Se não, você pode vender todo o lote de roupa, né? Vende pra feira americana e também pode ser. Não é muito dinheiro, mas se você tá precisando, tudo vai somar, né? Assim, gente. E eu estou bem, tá? O último vídeo tinha cara inchada, mas era só alergia mesmo. Eu estou bem, não é nada. E quero agradecer se você está assistindo até agora. E se você gostou desse vídeo, se respondeu a sua pergunta, dê o seu like, comente, compartilhe com aquela pessoa também que tem essa dúvida, tá? E me ajuda aí a chegar aos 1.000 seguidores, 1.000 likes, 4.000 likes, não sei. Me ajuda aí e eu mando um beijinho pra vocês e tchau, tchau.